O amanhã de vocês a Deus pertence e só Ele sabe. Por fé, vocês estão aqui dizendo: comecei este amor para amanhã, para depois de amanhã, para a vida eterna. Steady through the highs and lows, closer than your skin and bones, I'll be here for you. I'll be here for you. Shining in your darkest night, holding your heart in mine, I'll be here for you. I'll be here for you. I'll carry you through heartache and trouble and nothing drag you. To give you rest, I'll be here for you. I'll be here for you. I'll carry you through heartache and trouble and nothing drag you. Você, exemplo de José, possa proteger a Marcela, a sua família, de todos os perigos, inclusive a falta de fé. Que Nossa Senhora Aparecida, Marcela, te ajude a ter como referencial, além da sua mãe, além da sua sogra, Maria, que por fé disse sim a um projeto ainda desconhecido. Que o matrimônio de vocês sempre esteja em pé, não pelas forças de vocês, mas pelas forças do Espírito Santo.